Então imagina a namorada de teta aberta. Vou sonhar mesmo, também posso conquistar. Hora do show, pô! Salve, rapaziada, começando mais um videozão juntamente com vocês. E bom, galera, no vídeo de hoje trago mais um videozinho top aqui pro canal. E é o seguinte, cara, o que nós tá aprontando? Nós já acordou cedo, e lá de Jesus, Nixon High tá acordado cedo, não funciona muito bem cedo, vocês tá ligado? E é o seguinte, estamos descendo no Giovanni agora pra gente resolver algumas coisas. A gente vai lá em Uberlândia, porque vai vir projetão novo no Páreo do Giovanni. E como vocês sabem, eu tô aí a parte de tudo, rapaziada, voltando com os conteúdos 100%, gravando tudo que a gente tiver pela frente em relação ao conteúdo massa, que eu sei que vocês vão gostar. Então por isso que eu sempre peço pra vocês comentarem que tipo de conteúdo vocês querem assistir no canal, fechou? Bora descer lá na loja, de lá eu explico melhor pra vocês o que vai estar rolando. Mas a caixa do Giovanni de grave vai ter alterações e a gente já vai na Uberlândia só pra buscar uns dutos pra caixa dele, fechou? Então acompanha a gente até o final desse videozão, espero que vocês gostem e tamo junto, fi. Corseira tá na pista, daquele jeito, ainda tô na fase de teste do grave, por isso que ainda tá sem a cúpula do grave. Por enquanto tá passando certinho na faixa de teste, não tenho o que reclamar desse grave, rapaziada. Rapaziadinha, não deu nem tempo de filmar lá pra vocês, nada, basicamente. Nós só foi bate e volta, comprou tudo que tinha de comprar. Deixa eu mostrar o duto aqui pra vocês, rapaziada, aqui, ó. Comprou o mesmo duto que tem lá na caixa, tá ligado? Da mesma medida, 4 polegadas, acho que é 30 centímetros, se eu não me engano, de profundidade. Agora o que o Giovanni vai fazer? O Giovanni tá tirando os graves aqui, por quê? Qual que é o processo aqui? Aí, o Giovanni tá arrancando os graves aqui de cima do carro. Definição mil. Por que, mano? Nós vai cortar. Ó, pior que quebrou mesmo, viado. Isso que nem sai, né? Vai cortar outros dois dutos aqui, rapaziada. Tá ligado? Porque meio que o projetinho da caixa é pra mais 2 dutos aqui pra sair uma vazão de ar melhor. Hoje o Giovanni tá arrancando esses 2 graves aqui pra cortar, pra depois dar aspirada aqui dentro, né? Vamos ver o que nós vamos arrumar, rapaziada. Mais 2 dutinhos, melhor vazão de ar. Ainda mais pra 4 por volta de 600, né? Igual a gente tinha comentado naquele vídeo passadão, rapaziada, que a gente levou esse carro lá no trocinho pra gente tirar a medida, etc. Já precisaria de mais vazão quando tava com os Pioneer. Agora com os Powerbox, que é maior RMS, precisa de mais. Então nós vamos fazer o teste, ver como é que vai ficar o BES, né? Depois de ter cortado mais os dutos, né? Ele vai ficar 4 dutos de 4 polegadas e 30 centímetros de profundidade. Tá arrancando o resto do grave aqui, rapaziada, pra ver como é que vai ficar, fechou? Vamos ver, né? Terminei esse videozão nesse processo aí pra vocês. E eu acho que vai ficar bala. Foi o mesmo processo que nós fez na nossa caixa, mano. Primeiramente era 4 dutos. Era 4 dutos? Não, primeiramente era vazão, depois nós passou pra 4 dutos de 75. Depois nós passou pra 4 dutos de 100, depois alongou, estendeu. O mesmo processo, rapaziada. É o futrica pra dar. Ô, molequinho, ó. Vai vendo? Até demarcação, cara. Eu não faria isso não, eu faria no zóio mesmo. Eu acho que vai dar uma diferença boa, viu, mano? E quais suas expectativas sobre isso? Arrancar é tirar um banco e lançar os 4 pra cima. Os 4 pra cima? Você é doido, moleque frio. Nossa, ia dar um projetão brabo, hein, cara? É, mas vocês acham que o Giovanni vai fazer isso algum dia? Eu acho que sim, mas quando a gente menos espera.
Aí, rapaziada, terminou tudo de cortar os dois dutos, encaixou perfeitamente. Agora tá terminando de aspirar o carro aqui, rapaziada, porque lá fica cheio de floquinho, tá vendo, né? E tem que aspirar a caixa por completo, porque senão vai ficar esse prestígio, né? Nós fala de prestígio. Olha aí, rapaziada, eu dei uma aspirada boa aqui dentro da caixa. E que é o seguinte, mano, a gente só comprou um duto como teste, tá ligado? Então vai ficar vai pôr 3 dutos azul. Tá bem, filho. Que isso aí, ué? Deu parte de educação ainda. É isso aí, rapaziada. Agora tudo limpo. A gente deu uma aspirada e uma soprada ali ao mesmo tempo. Deu uma limpada boa. Agora o Giovanni, aqui é o seguinte, rapaziada. A gente só comprou um duto como teste pra ver se realmente ele ia dar certo. Ele já tinha esses 2 dutos, comprou mais um. E ele tem um laranja, meio verde aqui, rapaziada. Então a gente vai pôr no lugar até o Giovanni comprar o outro. Provavelmente semana que vem já vai comprar outro. Já vai pôr tudo certinho, os 4 azul, tá ligado? Por isso vocês podem até estranhar se a gente colocar o outro de outra cor aqui. Mas é realmente pra fazer o teste grave, pra não passar desapercebido. E já gravei esse videozão pra vocês, fechou? Mas que ficou mais bonito, ficou, viu, rapaziada? Lembrando, a gente ainda vai fazer um travamento ainda da hora nessa caixa. Olha lá, tá vendo, rapaziada? É meio verde. Então, vai cortar ele? Da mesma medidinha, pra ficar os 4 igual. É, isso aí, rapaziada. Olha lá, ele é meio too free. Se não der, ele vai lá e busca o outro, rapaziada. Tá ligado? Mas vai ficar bem top, tenho certeza. Vamos ver como é que vai ficar em relação ao grave. Colar tudo aqui bonitinho, né? A gente vai passar uma fita dupla face pra depois estar conseguindo fazer a retirada dele, tá ligado? No acrílico. Ou você passa cloroforme ou fita dupla face. A gente vai passar fita dupla face porque dá pra fazer retirada tranquilamente. Cloroforme, rapaziada, parece que fica uma pedra, mano. Nunca mais sai aquele negócio, viu? Então na hora que tiver praticamente ali tudo pra tocar, vou mostrar pra vocês. Acabei de chegar aqui, rapaziada, ó. Rapaziada, põe o carro do lado de lá, pra nós ver como é que tá o BES e o danado. Acabei de chegar aqui, rapaziada, tava ali rapidinho resolvendo os negócios. Colocou os 4 dutos, já ajeitou tudo, lembrando, ainda não tá regulado pra esse tipo de duto, ainda não tá regulado certinho. Vai ficar top. Ih, que isso aí, você tá tirando, moleque frio. Aí, rapaziada, vamos ver como é que vai ficar o danado. Se eu sei que vai ficar forte, vai, viu? Acho que vai expandir mais pra fora, tá ligado? Nossa senhora, rapaziada, vou mostrar pra vocês como ficou aqui, mais ou menos, porque o trem já deu desbaratinada boa, viu? Você quer pagar o que os opalos chevette não carece. Tem muito dinheiro pra tirar uma onda. Ô, no trem tá chacoalhando aqui de fora. Ficou bom? Rapaz, melhorou bom, hein? Rapaz do céu. É Snake, é Snake, vai ver. Vou te vender esses aqui, ó. Vou comprar o Zegô. Assusta, intima logo quando vira a quina. Quem for mais fraco corre, é igual a só.